Uns culpam o passado, outros culpam as pessoas, outros culpam o inimigo. Mas existe uma prisão que nenhuma corrente constrói, nenhum cadeado fecha, nenhum homem consegue enxergar. A prisão do coração que resiste em ser transformado. Há pessoas que pedem uma vida nova, mas não querem abandonar a velha natureza. Oram por liberdade, enquanto alimentam aquilo que as mantém cativas. Mas hoje, você talvez pense que veio assistir a história de uma mulher. Mas talvez, antes que essa história termine, descubra que ela sempre foi sobre você. Vocês ouviram? Esse som, ele me acompanha há anos. Uns chamam de passado, outros pecado. Há quem diga que é o inimigo, mas eu aprendi a chamá-lo de companhia. Como o ser humano consegue transformar uma prisão em costume? E antes que me perguntem, eu sei. Eu tenho todas as chaves, todas elas. Eu sou uma colecionadora. Coleciono chaves. Mas continuo presa. Tem dias, ai meu Deus, que pesa tanto que até caminhar se torna difícil. Mas quem sabe hoje eu não consigo abrir uma delas? Deixa eu ver. Quem sabe essa aqui? Essa me acompanha há tantos anos. Desde que eu era uma garotinha. Como esquecer? Era para ser um dia feliz. Eu só derrubei um copo, mas os gritos me ensinaram que errar era imperdoável. Ainda posso ouvir. Você não faz nada direito. Tudo que você pega destrói. Desde aquele dia, eu vivo tentando ser perfeita. Porque tenho medo de errar de novo. Eu aprendi a me esconder. Sim, estou falando do medo. Depois daquele dia, eu repetia para mim mesma: nunca mais vou errar, nunca mais vou errar. Mas sem perceber, foi o medo que começou a escolher por mim. Escolheu a minha profissão, meus sonhos, me afastou das pessoas. Hoje, eu não consigo confiar em ninguém. Se eu abrir esse cadeado... Não abra. Foi o medo que te manteve viva. Ele te ensinou a desconfiar e não depender de ninguém. Quem baixa a guarda se machuca de novo. Não ouça sua carne. Ela mente. Lembra do que está escrito? No amor não há medo. Antes, o perfeito amor lança fora o medo. Você não precisa continuar vivendo presa. E sua dor vai ficar como? É verdade. Ainda dói tanto. Se eu abrir esse cadeado, eu vou precisar acreditar nas pessoas. Não, eu não posso. Toda mágoa tem uma raiz. E muitas vezes, essa raiz é o medo. E foi assim que eu ganhei o outro cadeado. O cadeado da mágoa. Cada ferida que eu não tratei virou uma lembrança que nunca cicatrizou. Mas agora, talvez seja a hora de encarar isso. Você se esqueceu? Essa dor prova tudo o que fizeram com você. Se você perdoar,
vai parecer que nunca aconteceu. Não escute os seus sentimentos. Escute a minha voz. Escute o que a palavra diz. Lembra, lance sobre ele toda a sua ansiedade, porque ele tem cuidado de você. Deus não ignora a sua dor. Ele cuida de você. Mas eu ainda sinto tanta dor que às vezes parece que eu não vou suportar. Isso mesmo. Se ele realmente se importasse, você não estaria sofrendo tanto. É verdade. Deus não vai se importar com a pecadora como eu. A mágoa mantém esse cadeado fechado. O perdão. E a cada dia ele parece ficar tão pesado. Se eu abrir, eu vou ter que perdoar. Depois de tudo, quem te feriu nunca te pediu perdão. Por que você faria isso? Não, lembra? Perdoar é uma decisão. Não vai mudar o seu passado, mas liberta o seu futuro. Assim como o Senhor vos perdoou, assim fazei vós também. Eu queria, mas eu não consigo. É forte demais. Isso mesmo. Continue guardando essa dor. Ela é a única prova que você tinha razão. Esse cadeado está preso a todos os outros. Eu sempre ouvi uma voz dizendo: Você consegue sozinha. Não demonstre fraqueza. Não chore. Não peça ajuda. E agora, eu entendi. Foi o orgulho que manteve todos os outros cadeados fechados. Exatamente. É o orgulho que te faz forte. Não deixe ninguém ver suas feridas. Você não precisa de ninguém. Humildade não é fraqueza. É confiar mais em Deus do que em você mesma. Deus resiste aos soberbos, mas concede graça aos humildes. Então, não era só o medo, nem só a mágoa, nem apenas a falta de perdão. Era o meu orgulho que mantinha todos esses cadeados fechados. Eu não consigo. Isso, essa é você. A menina que aprendeu apenas a sobreviver. Primeiro veio o medo e depois a mágoa. E a falta de perdão endureceu o seu coração. E o orgulho fez você acreditar que não precisa de ninguém. Essas correntes já faz parte da sua identidade. Sem elas, quem é você? Essa pergunta me acompanha há tanto tempo. Quem eu seria sem o medo que me fez levantar muros? Quem eu seria sem a mágoa que alimentou os meus pensamentos? Sem a falta de perdão que eu chamei de justiça? Sem o orgulho que eu escondi as minhas feridas? Será que eu saberia quem eu sou? Será que Deus ainda me ama? Você pergunta quem é, porque passou anos ouvindo apenas a voz das suas feridas. Mas hoje, eu quero te lembrar o que o Pai diz sobre você. Você nasceu para ser filha amada. Sua identidade
nunca esteve nas correntes. Sempre esteve no coração do Pai. Você precisa abandonar a velha criatura. É verdade. Eu passei anos dizendo: Senhor, muda a minha vida. Mas eu nunca disse: Senhor, muda o meu coração. Eu queria vida nova, sem abrir mão da velha natureza. Queria liberdade, sem transformação. Queria vencer, sem morrer para mim. Agora eu entendo, o problema nunca foi a falta de chave, mas sim a falta de rendição. Toda prisão começa com a escolha. Mas nenhuma prisão permanece sem alimento. Se vocês alimentam a mágoa, ela cresce. Se alimentam o medo, ele governa. Se alimentam o orgulho, ele convence você de que estão certos. E depois perguntam a Deus: por que ainda vivem presos? Quem foi muito perdoado deveria saber o valor de ser amado. Mas por outro lado, o bem que eu quero fazer, de fato eu não faço. E dependendo do pecado, eu nem me sinto incomodado. Então esbarro na tua palavra e sou confrontado. Não adianta fingir que está tudo bem. Se de ti eu recebi perdão, mas não consigo perdoar ninguém. A outra face eu não dei, só o meu ego escutei. Até amei os meus amigos, mas meus inimigos odiei. Na minha hipocrisia, me achei melhor que o outro, sem perceber a trave que estava no meu olho. Em pele de ovelha, agindo como um lobo, me esqueci do reino, juntando os meus tesouros. Ah, Jesus, quebra o meu orgulho e faz-me olhar pra cruz. Tira a dureza do meu coração. De joelhos eu imploro o teu perdão, pois tua graça joga minha carne ao chão e me ensina o valor da comunhão, do beber do vinho e partilhar do pão. Agora, você parou de lutar para vencer e começou a confiar. Sim, agora eu me sinto livre. As feridas fecharam, mas as marcas permaneceram. Porque Deus nunca prometeu apagar a minha história. Ele prometeu redimi-la. Eu sou o vaso, tu és o oleiro. Quebra minha vida, me refaz por inteiro. Tomo a minha cruz e nego a mim mesmo, pois do pecado não sou mais prisioneiro.
abandone! Mesmo com falhas, esse é o meu desejo. Dar meu coração igual ao teu. Passei anos colecionando chaves, como quem coleciona oportunidades de mudar. Passei anos culpando as correntes, depois culpei os cadeados. Depois culpei quem colocou os cadeados em mim, até descobrir que a maior prisão era o medo de deixar Deus transformar quem eu era. Hoje, não deixo apenas as correntes, eu deixo o meu velho eu. Já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim.